Bem-vindos a mais um Foot Draft. Temos uma notícia mais ou menos. Ué, se liga só. Não tivemos novas cartinhas no último evento da EA. Ela só relançou cartas aí que já foram lançadas durante esse EA Sports FC 24. Não me empolgou tanto assim. Mas vamos para o draft, né? Temos o Nedved e temos o Ronaldinho Gaúcho. Aí Ronaldinho Gaúcho assume a vaga. Vamos ver se ela mexeu aqui no draft, né? Às vezes temos coisas melhores rondando por aqui. Mas, por enquanto, nada empolgante. De bala, Ronaldinho Gaúcho até tem cartas melhores que aquela. Simplesmente Casemiro no ataque. Meio campo central. Opa! Belly goal. O grande destaque do time no momento. Agora temos também aqui Matthaus. Boa! Então a meiuca, pelo menos, tá legal. Os dois meio campos centrais. E na direita, tá Lisca até com uma carta boa, mas eu vou botar o Orzolini, que corre mais ali. A gente precisa de um cara rápido na ponta. O primeiro zagueiro, vamos... Ô, louco! 3, 2, Icon Touch, 1 Touch... E agora deu uma caidinha o nosso grande draft. Totalmente. O argentino entrou aqui. Lateral esquerda já melhorou de novo e temos... esse baldezinho aqui, hein? Olha essa dupla Ronaldinho e Balde aqui promete, tá? Promete. Na lateral direita. Pamecano. Justo. Jogador honesto, bom. Cartinha, pelo menos. E agora... Tá bom, eu vou dar mais uma... Eu sei. Eu vou me arrepender. Herps, novamente, eu vou acreditar em você. A não ser que apareça aqui um Alisson, um Peter Cech. E não foi o caso. Ter Stegen. Vamos lá, zagueiro. O lateral. Veio mais um lateral, né? A gente tá bem de lateral na real, velho. Aldezinho, precisava de zagueiro mesmo. Vou pegar o melhor deles, né? Lizar azul. Zagueiro. Sempre o Di Marco pra salvar aqui. A função zaga, que essa cartinha dele joga na zaga, ele sempre aparece, né? Agora temos o quadrado. Interessante o quadrado, posso revezar lá com aquele meio campo direito. Precisava de outros jogadores melhores ali na frente, né? Vamos ver se a gente tem essa sorte. No lugar do Dybala, talvez, e no lugar do Casemiro. Parece que alguém está afim de ajudar a gente hoje. Então toma. Um Cristiano Ronaldo Totti ia me fazer bem feliz, Duny. Opa, temos um zagueiro aqui. Ó, essa Roran também é boa de bola, hein? Mas aí o Saliba, eu posso agora até escolher Saliba ou Di Marco. Tá, deixa assim por enquanto, mas é bom ter essa opção aí. Poxa, aqui, cara, vai ser o Rafael Leão. Poderia vir um atacante brabo. Sempre vem 1 milhão de atacantes. Não vai vir hoje um atacante brabo? Vamos ficar com o Casemiro na frente mesmo? Beleza, né? Boa. Boa mais ou menos, né? Boa mais ou menos. É só... Doni, é um atacante. Eu sei que eu posso botar o... Olha. Gostei, tá? Gostei desse Neymarzinho aí. E pra finalizar, deu ruim. Mas pera lá, deixa eu ver. O Ronaldinho Gaúcho, ele faz meio campo ofensivo. Será que se eu botar o Ronaldinho de SA? Claro, não agora, depois que iniciar a partida. Botar o Neymar de meio campo esquerdo e deixar lá na frente o Messi. É uma opção. Nosso meio campo direito também foi triste, né? Esse Neymar só faz a ponta esquerda e meio campo esquerdo. Temos o Rafael Leão também. Joga de ponta esquerda atacante. Entre quadrado e aquele cara ali, vamos deixar o quadrado por enquanto. Tem um Rossica aqui também, né? Eu vou deixar o quadrado. Vamos assim pro jogo. Vou pegar o treinador argentino, assim o Messi ganha mais um entrosamentinho. E agora, vamos lá, hein? Vários Totti. 92 a classificação do time. Ficou pesado, mano. Ficou pesado de classificação. E o Casemiro no ataque. Vamos ver o nosso adversário, então. Bom pastor, interessante. Aquele backhand é bom de bola. Zola e Benzema. Ele vai mexer nesse time. Com certeza. Ó, falei? E bom, eu... Bom pastor de novo, meio campo poderoso. Kelé, beleza. Vamos lá, hein? Esperando por um jogo de qualidade, com as duas equipes se empenhando bastante em campo. E Pelé fecha a escalação com Zola no setor ofensivo. O mecano. Não é a dele cruzar, né? É, valeu, ajudou. Passada agora, hein? Ó o Messi. Bola enfiada pra correr. O jogado do Messi cruzou. Ai! Esse é Casemiro. Ó o Casemiro. Ah, pegou, velho. Eu não precisava chutar assim, mas eu queria, tá ligado? Meter um power shot absurdo. A gente vai pressionando eles. Ô, Ronaldinho. Vem o time no ataque. Pra fazer. Ó o Casemiro. Que isso, mano? O Casemiro é muito apelão, velho. Rapaz, 1-0. Casemiro, fala dele. Nem mexi no time ainda. O Casemiro vai brilhando no ataque. Que finta!
O Bellingham, golaço. No. Gol! Oh. Dois. Mataus. Boa jogada. Quadrado. O quadrado. 3-0, 24 minutos, o time vai amassando. Acho que ele vai embora, hein? De fato, ele desistiu. Interessante, esse Vini Júnior aí pode dar uma canseira na gente. Bernardo Silva começa. Jogada. Cruzou. Ah, cruzou mal. Domina, toca, não tá. Jogada. São passes e mais passes no campo de ataque, buscando uma brecha para estocar o adversário. Olha o Dezinho. Spot chegou, quase roubou. Com ela, Casemiro. Casemiro? Que isso? Inacreditável. Mano, inacreditável o gol do Casemiro. Inacreditável. Bugado demais. Renato Silva recebe. Que isso? Cara, ele conseguiu fazer o passe. Eu pensei que a bola ia sair. Ronaldinho empata. Caramba, mano, que vacilo, hein? Pô, bola. Olha o Casemiro. Cara, o Casemiro é brabo. Isso é falta, mano. Ah, pelo amor de Deus. Arrisca, da ponta vem pelo meio. Tocou. É agora. Ô, Casemiro! Fala do homem. Pra quem eu preciso de outro atacante se eu tenho o Casemiro atacante? Opa, Becano. Boa jogada. Quadrado. Ai. Quase que o Messi pegou. Atenção. Boa jogada, olha o Becano. Olha só, não saiu, tá em jogo, a jogada é boa. Quadrado, escapou bem. Casemiro, nossa, que milagre, velho. Tava sempre no lugar certo, jogado. Na hora certa. E deu muito trabalho pro time adversário. Quadrado. Messi, olha o gol. Ó, o Casemiro, na hora do chute. Boa roubada na área. De novo, quadrado, vem, rouba bem a bola. Quadrado. Messi recebe. Ô, Messi. Nossa, que milagre com a pontinha da chuteira, velho. Bem demais e salvou o time. Mostrou reflexo. Jogadaça! Fala do Casemiro, 3-1. Finalmente saiu mais um gol. A gente tava amassando eles. O relógio marca. São 15 minutos já passados da segunda etapa. Tá valendo isso aí, hein? Só fazer pra diminuir. O Erps, fala dela. Vinícius Júnior, liso, tá no ataque. Ups, de novo, hein? Tudo bem que essa não foi tão difícil, mas tava ali. Jogadaça, o quadrado tá jogando pra caramba. Deixaram um corredor pra ele na lateral. Olha o cruzamento pra Casemiro, que isso? Isso nem mexeu no time, mano. Neymar nem jogou. Preferiu cruzar pra trás. Tomamos um golzinho e mais um, né? Porque a gente gosta de tomar gol. Benzema. Se eu não tomar gols, não sou eu. Eu gosto de tomar um golzinho, né? Balde. Jogado. Mandou por cima. Casemiro vai fechar lá. Pênalti. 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 Deu carrinho lá no Ronaldinho. Pior que eu não vi se foi de fato, não. Lá vai o Casemiro, mano. Pô, não bati muito bem, não, hein? Ah, fizemos gol. Mais um do Casemiro. 5-2. Segue o ataque. Vamos pro jogo. Jogadaça. E agora, velho? É quase, velho. Bloqueio. Louco. Olha o Casemiro. Olha o Casemiro, mano. Como é que esse cara não desistiu depois desse gol? Cara, olha esse gol. O goleiro dele vacilou. Olha lá, olha lá. Olha dele. A cartinha mais bugada que eu já vi nos últimos tempos. Esse Casemiro. Cara, que isso? De novo o Casemiro querendo aparecer. Messi. Vai de cavadinha. Quase, quase, quase. É, final de jogo. Show do Casemiro, mano. 6 gols, ele meteu todos. Cara, que é isso? Que carta roubada, velho. Vou começar a olhar com outros olhos pra esse Casemiro. Lá ele, né? Que isso, mano. E aqui a gente fica, depois desse show do Casemiro. Cartinha bugada, descobrimos uma carta super bugada no Sports FC. Tamo junto e até mais.